Essa noite vai se arrepiar. Lembrar que aqui passaram sanfas imortais, que aqui sangraram pelos nossos pés, que aqui salvaram nossos ancestrais. Um tempo, página feliz da nossa história, passagem desbotada na memória das nossas novas gerações. Dormia a nossa pátria mãe tão distraída, sem perceber que era subtraída em tenebrosas transações. Seus filhos erravam cegos pelo continente, levavam pedras feito penitentes, erguendo estranhas catedrais. E um dia, afinal, tinham direito a uma alegria fugaz, uma ofegante epidemia, que se chamava carnaval, carnaval, carnaval. Almas pra lá dos barões famintos. Da Oca, não, senhor. Não prestei atenção. Já ouvi, mas não sei o que que é, não lembro bem. Isso é um artifício para político. Preocupado com o crescimento do mercado comum europeu e com a união dos países europeus econômica, e preocupado com o crescimento da economia chinesa, os Estados Unidos inventaram uma coisa chamada NAFTA. E esse NAFTA quer dizer o mercado comum norte-americano. Ele compreende o Canadá, o México e os Estados Unidos. Esse NAFTA já está funcionando, mas os Estados Unidos perceberam que é insuficiente. Ele quer aumentar. Ele quer o mercado da América, o mercado do Caribe, o mercado da América Central e o mercado da América do Sul. Então ele inventou uma coisa chamada AUKA, que consiste basicamente no seguinte: é o NAFTA crescido, é o NAFTA aumentado. Consiste em que não existirão barreiras alfandegárias entre nós. Aqui, nas Américas, tudo circula livremente. E é claro que o que circula pelo mais forte vai dominar por aquilo que pode circular pelos mais fracos. Eu acredito que a AUKA faz parte da tentativa norte-americana de, através de métodos econômicos, transformar de novo a América Latina, os povos desse continente, em quintal dos Estados Unidos. É uma tentativa de recolonização em novas bases da América Latina. Na verdade, nesse confronto, trata-se de raposas e galinhas dentro do mesmo galinheiro. Raposas e galinhas dentro do mesmo galinheiro é um jogo de cartas marcadas. É um jogo onde os perdedores serão os pobres e os vencedores serão os ricos. Olha, o que se refere aos Estados Unidos, para nós aqui, nunca foi bom. Acredito que o Brasil não tenha que aderir. Continue com o nosso Mercosul aqui, vamos investir aqui na América do Sul e deixar um pouco a América do Norte lá com eles. Acho que não, até mesmo porque eles querem que nós abra o nosso mercado, mas não querem abrir o deles. É mão única, só vai, para nós nada. O fato de existir a AUKA, a possibilidade, faz com que a gente talvez, faça com que a América Latina, de uma forma geral, possa discutir mais alguma coisa de interesse para a América Latina, que não tenha os Estados Unidos. Então o que a AUKA coloca para nós, na verdade, ela questiona o nosso destino. Se o nosso destino é nos inserir de forma subordinada num espaço regional claramente controlado por uma superpotência, ou se o destino da América do Sul deve ser buscar a constituição de um bloco próprio que tenha uma presença mundial autônoma. O governo norte-americano tem jogado muito claro, nisso eles têm nos ajudado. O general Colin Powell tem se referido várias vezes ao que significa para eles a AUKA,
E agora a aprovação da chamada Via Rápida, que autoriza o Bush a assinar acordos internacionais, é mais claro ainda. Porque eles permitem o Bush assinar qualquer acordo da ALCA, desde que não altere as tarifas de importação para proteger a economia americana. Esse é o sentido. Porque, na verdade, eles não querem compartilhar direitos comerciais iguais com a América Latina. Eles querem impor os produtos deles. Estamos mobilizados em contra da ALCA porque entendemos que este novo passo é um passo que significará a destruição de qualquer possibilidade de nossas economias, de nossas sociedades, a realmente encontrar e definir seu próprio rumo. Exigiram claramente que a Argentina apoiara a Estados Unidos no processo de negociar o ALCA. E isso vai golpear muito fortemente os povos de todo o continente. E que sejam economias mais ou menos intermedias, como a economia de Brasil, que sejam economias muito pobres, como as de Haiti, porque fundamentalmente vão destruir as capacidades produtivas dos sectores mais importantes do país. Ele não tem cultura, então, portanto, ele não está sempre bem esclarecido das coisas, né? Fica difícil dar um parecer concreto, consciente do que está falando. Alguém pode até pensar que a implantação da ALCA, esse tema relacionado com a área de livre comércio, não tem nada a ver com o seu cotidiano. Mas, na verdade, tem, e muito. Aqui no nosso país, no Brasil, o governo já iniciou um processo de eliminação dos direitos trabalhistas com essa reforma que ele pretende fazer na CLT. E isso é uma das exigências das empresas multinacionais para a implantação das chamadas áreas de livre comércio. Se a ALCA já existisse, o Brasil não poderia criar uma Embraer. Porque as regras da ALCA impedem que os estados nacionais definam políticas de proteção para suas empresas nascentes. É a nossa tarefa procurar demonstrar que a ALCA vai tornar o problema diário dele mais grave, mais difícil. É uma luta contra o capitalismo que termina sendo sempre o imperialismo. Em meu país, ha hecho destroços. Em meu país, isto de entrar de las indústrias deixando sem trabalho a los compañeros, cerrando nossas fábricas. En este momento, há um quase 30% de desocupação a causa da aplicação do livre comércio, que entrou mercadoria basura, que destrozó las industrias argentinas. El ALCA es para dominar a nuestros países, para esclavizar a nuestros países. Aquilo que levou o movimento pela ética na política a se insurgir, a se indignar e a lançar a ação da cidadania, continua válido. Nós temos um desenvolvimento, um modelo de desenvolvimento gerando exclusão, gerando miséria, gerando fome, gerando morte. As empresas poderiam reclamar quando a legislação feita pelo Estado, por exemplo, na área do meio ambiente ou na área do trabalho, elas poderiam reclamar não ao sistema jurídico local, não aos tribunais locais, mas a tribunais de arbitragem. Seria a aceitação pelo próprio governo brasileiro de que o seu poder judiciário, que o seu sistema jurídico não é adequado. E o Estado deixaria de poder legislar em favor da comunidade para só poder legislar na medida em que essa legislação não prejudicasse os lucros das empresas.
ponto de vista do nosso ordenamento jurídico, principalmente da Constituição, o governo pode levar negociações desde que, ao final, quando estiver pronta, seja submetida ao Congresso Nacional. Isso seria simplesmente a questão da legalidade. A questão da legitimidade é que a população, a sociedade, inclusive vários setores dessa sociedade organizadíssimos e que pedem para participar desse debate, não estão sendo considerados. A não consideração da sociedade, a não plebiscito em cima disso, faz com que pode ser até que, mais uma vez, a legalidade da ordem jurídica seja observada, mas a legitimidade dessa aprovação e desse ingresso ou não na ALCA esteja em dúvida, exatamente porque as pessoas não são convidadas ou não são respeitadas na sua necessidade de participação. Ela é um crime constante contra este país, ela é contraria a todos os princípios de direito. Ela não tem nenhuma legitimidade jurídica, ela não tem ética, ela não se destina ao investimento e ao desenvolvimento de cada um desses países da América Latina. Olha, pelo que estou dizendo é ruim, né? Porque cada país deveria, assim, comandar sua própria economia, né? E a ALCA já integra toda a América, mas talvez algum país manda no outro país. Com os Estados Unidos subsidiando a agricultura deles, a gente não vai ter competitividade, né, nesse mercado, né? Então, enquanto houver essa submissão do Brasil aos Estados Unidos, aos desejos dos Estados Unidos, não é negócio para nós. Então, sem dúvida alguma, um dos maiores problemas que nós teremos com a ALCA é que esse arranjo jurídico institucional plurilateral será, sem dúvida alguma, utilizado pelas classes dirigentes latino-americanas para implementar políticas públicas que são contrárias aos interesses da sua população. Agora, o mais engraçado disso tudo foi a reação da burguesia brasileira. A única alternativa que ela tem para sobreviver é subir no colo dos americanos. E a ALCA representa isto. Que em vez de contestar, de entender o significado da ALCA, ficou apenas chiando, porque os Estados Unidos continuam protegendo seu mercado do calçado, da laranja, do açúcar. Isso é uma vergonha, um absurdo. Então quer dizer que se os Estados Unidos permitissem a entrada livre de açúcar, laranja, o aço e o calçado, então nós poderíamos entrar na ALCA e o Brasil então volveria a ser apenas um exportador de matérias-primas? É esse o futuro que nós queremos para a nossa economia? Apenas atender os interesses da oligarquia rural que quer vender mais açúcar e mais laranja? Então, nós temos que aproveitar esse episódio para mostrar para o povo brasileiro quais são os verdadeiros interesses que estão ao redor da ALCA e dessa via rápida que foi autorizada ao Bush. Nós, povos da América Latina, do Caribe, nos unirmos e pensarmos o nosso próprio desenvolvimento. Afinal, o que é desenvolvimento? Qual o caminho de desenvolvimento que nós queremos? É estar a serviço das grandes empresas, é estar a serviço dos grandes bancos, servir de capacho para as instituições financeiras multilaterais, o Banco Mundial, o FMI, o Banco Interamericano, ou é atender as necessidades do povo, a reforma agrária, a reforma urbana? A ALCA não vem solo, vem acompanhada da militarização e isto, há provas concretas de presencia de tropas norteamericanas y latinoamericanas que están siendo utilizadas para el control social de América Latina. El concepto del desarrollo sustentable no pasa por el ALCA, sino por la construcción y la vida de los pueblos de nuestro continente. A ALCA, do jeito que ela está colocada, acho que não é uma boa. Tanto lá no fórum deste ano, em Porto Alegre, havia representantes do México, né, deputados mexicanos, que nos informaram a respeito das consequências negativas que o NAFTA está trazendo para a população mexicana. Quer dizer, consequências imediatas, diretamente ligadas ao fundamento da economia americana, a depressão americana que puxou a economia do México para baixo, mas consequências de mais longo prazo, de mais estruturais. E hoje há uma grande contaminação de transgênicos
en la Sierra Juárez de Oaxaca. Esa también es una de las repercusiones del Tratado de Libre Comercio, porque hoy México ya no es autosuficiente para producir maíz. Se están importando alrededor de 7 millones de toneladas de maíz, de las 25 millones de toneladas que se consumen en México. El ALCA es un gran salto hacia el siglo XVIII, con el sistema portugués de neomercantilismo, que desplaza los competidores y monopoliza el mercado y genera grandes problemas para que la economía brasileña pueda competir en el mercado norteamericano. Nós temos que ter a firmeza e a determinação, certo? Evidentemente, de mudar o modelo econômico e de mudar as relações do Brasil com o mundo. O Brasil não terá futuro com essa política externa que nós temos hoje, com o padrão de relação que nós temos com o mundo hoje. Porque não cabe o Brasil nesse mundo com essa ordem que está organizada. E, portanto, nós consideramos que é fundamental, é necessário. A única forma nesse momento, inclusive, de evitar a implantação da ALCA é justamente nós construirmos uma grande mobilização popular, uma grande mobilização de massas, não só no Brasil, mas em toda a América Latina. A nossa consulta popular, o nosso plebiscito vai ser na Semana da Pátria, na semana do 7 de setembro, a primeira semana de setembro, portanto, você é o nosso convidado. É claro, Fernando Henrique vai ser contra. Se eles conseguirem nos impor as regras do NAFTA, depois o presidente que o povo eleger não vai ter poder nenhum. Porque o poder econômico e das relações comerciais, jurídicas, culturais e da moeda vai ser determinado pelos americanos. Por isso, eu faço um apelo a todos que vão ter a oportunidade de ver esse vídeo. Pelo amor de Deus e dos filhos de vocês, vamos nos organizar, porque essa é a maior das batalhas que nós travamos desde a luta pela independência do Brasil. Um grande abraço a todos. Avenida, um samba popular. Cada paralelepípedo da velha cidade, essa noite vai se arrepiar. Ao lembrar que aqui passaram sambas imortais, que aqui sangraram pelos nossos pés, que aqui sambaram nossos ancestrais. Num tempo página infeliz da nossa história, passagem desbordada na memória das nossas novas gerações. Dormia a nossa pátria mãe tão distraída.